Bo disculpa ñe begador ñama bo se ora badanel me badanel dia na makaw yoro na ina ka el dreto usi bi kuma sabura sabura de kap sabura de kachor kla disgus de kachor kla gi sabura de karpat disgus de galinha e sabura de manyoti kuma no edito ministro ko tengo para casa na cuma Ameria ñar mo ngarande kuma Daniel Dias ku no tavala Daniel Junguba mi undus mi ñor la tra dreto ku ñtiga do yena juga kuma estaja na media i 32 minutos okay pado sa ben so la i protege aboko nyamana Flomena ginta de Australia boya ministro body school bank ela i fuda os i mi me de na fazil boya corna e mas parri kuma ministro kuma yakuza de kuma doje mi jera jo mi se ba falo fianza ja kuma salta puder o den de ngom minino mu ko tial toki farta mango be spanka minino de ala ngom be ke minino kuma e feri es kete ne simba juda na ki zona lot in de ga fazi ki kuza kuma spanka minino e daji na minino risu porque manda chama gisa batalion de droga de binde droga de susurade fidel ngom ngom minino metil mo ringa kore Cabos e menino santa de força. Como é metil mo suta riso. Suta fidelis e corre. Corre não. Suta li pancadial. Bate uma tropa com espanca menino. Mas é caso isolado. O caso. E caso a olho de todo mundo, ok? Um caso se vê. Só para mim partilhar. Porque escrevi na minha página. Mas uma gente na minha cinta. Falando aí quando. Como é será que é verdade? E verdade. Se fidel e macho. Pai uma fotografia recente na Facebook ou pai fazer um vídeo na Facebook aos é metil monto que contente rapazinho metil monto que contente e chama batalhão mas não vai dar ajuda menino não espera mais para dar ajuda só que menino para dar de mal que é fácil e pelo menos para cá ter uma zela ou como é que está falado para cá morrer ou para canar de mal de pior bem acontecer que se saúde mas pelo menos bon filho ainda de Guiné tem. Porque tudo na boca está dessa. O cara não entra com o coração. Como pega a bajura na rabada. Fátima Vera, acabou rinha, mano. Pega na rabada de ofensa, boi dito, ministro, ladrão, gatuno de classe. Como rapazinho, dá Guinel. Sou tal, não. Acabou não conto pior, sou de rival. Boa, sou na busca minha rainha. Luta, luta. Não está buscando minhar de quem vou por aqui anda mas o brinca tô com tamanho de minhar e acaba aí por aqui bom se ela pegou para suta que ela dá suta dos bias e dá suta com flema de coma por roubar minhar a mim cada dia a mim nunca graças a Deus não tenho duas coisas que tão fácil a mim sim se eu mandar banhar que era ser que eu faria primeiro não dá punta o que é bocó e na rede dos chões mas o falando da terceira andar não faz se a gente sai lá tô com quem pensa na morre agora primeiro andar ainda a gente pode dobrar mas agora já que não toca para reduzir coisa para quinto andar terceiro andar que lá complicado fidelis ano entrou direito mukutia na bambalha que dinheiro que bota furta rapazinho dele para ver que coitado vai jovem encaixa bem com o conselho vai de novo para que está trabalhando aboi que um gajo futebol desgraciados abo um fala boas como é que feliciaram 2021 2022 e que até nada ver que é feliciado um fala boas tudo pio consciente de boas na bem para boas pensei brincadeira esse para olha na dita não sinto só um cleo tal lanta não faz a life na que brincadeira mas na pera só ter domingo um puto pera vai ser domingo para que a mim fazia isso para via para gente ter conhecimento com uma rapaz espancado. Rapaz espancado, para gente lanta. Rapaz espancado, nunca se vê, nunca conselho. Nunca conselho, espancado.
Daniel Yindi, na bien dice boy, eso por falar como dito ministro finanza tama bon soti jazz. E fin de bon disculpa, ma en tengo ese termo fin de cadera jazz. E tama na ponta d'uña. Fin de cadera jazz. Ano con sal dritto, gattunos do raio, in dei tem bon figurine da genel. Si bin Portugal, ma ne che mal tradosi, bata mondia si bin Portugal, da genel. Dagi nel sutal curi ko barra montons katene nimpe di firma pa di findi ngomina da kuru po mon findi ro rabo na kuri na kuru na entra na karo kuru vulcidar zuma duro pa vere soko a monton de rayo na bien pels bo di sa na mfala ntene ntene asunto kuntene bo yen fika na ruman nan bo teinya bo teinya kingu kunse buba ke teinya sumisi ya sal dritu itemane kutabal se mal ke sal Sutiral, o te fico no toco só casca, casca, tá descasca, assim, tipo o grano descaputa caro. Boa caro descaputável. Boa disse Angeles, boa pera, mas não é que é missa, assim, não é na fala tam parabéns, não assisti debate de minha menino, doutor de petróleo. Nunca assisti, chega, nunca cansa, nunca assisti, mambim de ouvir, repetição. É que menino, doutor de petróleo, para Deus abençoe, não contente. Padoze. Moja nya nya sobrinha la, nya sobrinha. Ki desgraciada la de dara. Uma jal, ma uma vergonha. Uma vergonha, nya sobrinha, ma uma vergonha. Nya sobrinha, se papa nya primo. Ma uma vergonha. Uma vergonha. Porque que que na falou uma vergonha? O capo do batoja já um anjo. O tem que bimba ta falar esse bola. Como que bota falar esse bola? Não tava lá essa bola. Uma vergonha, uma vergonha. Epa, nunca se vi, nunca se vi, pena, é pena, valor escaba, gente, epa, e uma vergonha, e uma vergonha. A mim que atrasa, eu previ em cova, você dia 8 perto, dia 8 para a caldeia, e amanhã? É, para dia 8 e irmão da manhã. E yeah, você, uma senhoria, o dia 8, é também, senhorita complicado, né? A partir do dia 8, ele disse, ela mandava apagar eles para em cova, mano, mami, je m'en fous, não importa, a mim, je n'ai pas de cá. Não importa nada. E só vamos falar, boss. Esse que não tem para boss ao sábado. Me pensa, não na pitiscal. Não na pitiscal. Obrigado, minha gente de Bissau. Minha gente de Ilha. Minha gente de Orango. Guno. Obo, obrigado. Fim de cadeira jazz. Fidelis. A vou próprio. Acaba a mim, hoje é Fidelis que cabelo de barba. Me pensa como é mestre karateca. Porque tem aqui fisionomia sem cabelo de barba. Me pensa, mas. Abo final mumi abo mo o kata na mon na grupo ah kuma na brema kamara tabo fote abo itaba boz minjari ba kumpo grupo ah final asin kubo mo limo abo si un disgraciado su gatuno do rayo so si bi furta dinero do povo ah final bo mo limo laro do suko bo ringa kore una ringa kore a mina ringa kore do suko a mi un gatuno ma patama dinero patisero pa pa'yong kumpra casa bo se ve Bossi vi, bossi fa sigela. A bossi un disgraziado. Na bimpa bo dia domingo si futsiaro ka kumia deos. Ntene, na bi, si tenna nde kanda ria. I ministero kuma de ambienti. Boja jinti ngobi jinti na papekusa di bato nya. Bokana chama zinya vash. Bokana chama zinya vash. Kinga bindi ke taren. Kinga bindi ke taren. Bo perang, bo tem paciência, bo perang, bo prepara banco direito. Riba de minha base de Guantánamo. Linha base de Guantánamo. A minha hora que está ali, ainda sigo, mas está na minha base. Ainda que está ali, sim, linha base. Ali é minha secretária, né? Boa, ainda que não faz live. Bo cala só boca, bo perang, te dia domingo. Nabi, na desmantelega de ofadia de borboletas, de cabrito com leite na boca. Fátima Vera, para Deus que pai para ti no vida que saúde. Não bem, Pérez. Não se preocupa. Fátima Vera é filha de filha do Osvaldo Vera. Com uma calque prato de festa de sute. Não pensa que ele é mocota. Mocota entrar. Fátima Vera acaba ali no Pérez. Aí minha mãe Lúcia. Fátima Vera. Entrar com o mocoto. Use mocoto que? Monco suco. Ela que não estava lá, mocoto. Monco suco. É, que é que prato do dia? Monco suco, mocoto.
Ok, va. Nu am dreptul să fac boss, pentru că nu ai gândit la liga în baci, eu am făcut. Și era că e vrăd, ok. Nu, e pa fala. Fidel Sutaru, Sutaru Rich, ministrul de dito ministrul de Republica. E Sutaru, e pur mon no corp. Tu pur mon no corp, tu ești content. E ringa cori, e ben ceva poliția și pan carapas. Nu aș spera să o panală de mal ca conțe carapas. Ok, va, forța e, nu stai junt. Va, ceau, ceau. Nu fac să o ai rapid, să o pantin de gând. De boss, e zi tipul life ta mea, e ca grandă coza, dacă bine să ne fă la partilia. Gente na bingo yalle post okay no sta yunde so ke contente buse na konta ma de grasa de gente sin goyal ntarinta girinta contente to konta ko sa bariga si un agra mpala pa bata mintel de mon boy es que era pa fasi era pas pa mi un eroi era pas pa mi un eroi nka konsel mana luta era pas pa mi un eroi porque desafia esse de que esse nervo porque non situação normal mpense na contiba. Ești bai juve de liga de bon. De certeza, nu trebuie să vei de liga de bon. E junta că raiba de asalto a puder. E mucutia le da genel. E suta le spancal. Suta fidele, tot ce core. Cum ai mi se core, că la pega la casă, e mucutia le. Mucutia le core, mi te la care, bai. Bai ce mă poliție. Sta bon. Pareu să abia în soană, te domingo. Bă, se vin că face mai azi, nimic într-o cosa. Într-o malandrisa. A nostra lì lo di mila casa ma buon niente son sabe mia amica a nostro nostra giunta mantegna pa vostro bo fica dritto a bo scoprire bo tempo bo vien nia parenti di uno co orango garande mantegna pa vostro un tempo onda curaso va va beju beju a vostro nostra giunta si fuzzerga come Deus e nade inda un passare di kinga punta face life si nomi di aminta fa Dina. Dina. Yo. E Dina ko boku nzi sin. E alka punna fa se life. Na fala obrigado e alka binta rocha. Obrigado pelo estudo. Porque ao si canhota na falado. Graças ao di furtado. Que binta rocha. Eles que me tem. Nda fala eles sempre. Ave entrado em cama. Nga chama se nome. Kando tempo. Me eles e promotora. Para puna fazer live, eu tenho que agradecer sempre a gente que impulsionou por um certo coisas. Não estou falando que arrepende. Eu teve uma visão de que eu falando como não vim fazer live. Zaida, dando hoje, boa amiga, mantenha. Vá, tchau, tchau. Quero ensaio. Quero estar ensaio para dormir um bocado. Não, não contente. Crede. Não pensei para não fazer barba, nem que não fazer já. Ah, é muito fidel, irmão. E mi di, nanta, e sta bon. Hanno una cosa dritto. A me importa. Virò, come, vocês che sabem falar português? Noi non somos, non somos, non no, somos de ghetto. Ma vocês che falam português come deve ser? Fine carriera proprio in português, come? Surra, o come guarda a falar? A noi non come português. Un cazzo, mi può explicare? Sinceramente, ah, gozi verdia, ah, ele que está sutava, goia na sutaria. Debo sinal, porque a revolução parece, é esse início da revolução. Ah, ele que não estava, já toquei da cor, ministro da Correia, comandito, ministro da Correia, fim de carreira, de rival. A mim preferi, polícia sutana, de ganhar rival sutana. Rival está sutando com ódio, e está lembrando que não tem. Nunca nem papiar, porque, por aí, para gerar. Porque rival era que não estou. E da estou com ódio. Porque rival está lembra. E da falando de cana, me dá descansa, minha corção. Você me tem coisa que você sabe. A popoia como a popoia. A gente vai. Isso. Vou perder. Vou desculpar. Vou fazer só para contar. Vamos porque em cana é por bater na capacidade de todo mundo a resposta através de quem aposta. Vá, tchau, tchau. Boa noite, a postura. Feliz noite para vos tudo que entra com companhia. Minha gente, Daniel, mano, Daniel, bom almoço para bola na Macau. A boca Flamengo, vá, tchau, tchau. Fátima, ver, a vos tudo. Bajira-te. A boa, a quantos anos de andação? Me seu conversa na privado, liga. A banha maninha. Já. Vá, vou ficar direito. Tchau, tchau.